Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje eu vou estar fazendo uma lareira de chão. Vou mostrar passo a passo para vocês. Espero muito que vocês gostem. Bora comigo! Já cavei o buraco, gente. Agora eu vou colocar os tijolinhos. Ai, que sol bom! Sol maravilhoso! Ai, ficou bonito, hein? Ficou assim. Aqui eu vou ver se eu consigo quebrar um pedacinho do tijolo para colocar. E aonde ficou esses buracos aqui, eu vou preencher com a terra.
Eu fiz uma massa, gente, de cimento, areia e terra. A terra eu peguei aqui do quintal mesmo. E aqui eu intercalei todos os tijolinhos, ó. Pra ficar mais fácil pra gente colocar a massa. Vou fazer uma galinhada, gente. Aqui tem coxinha da asa, tempero a gosto. Eu coloquei cebola, alho, pimentão, alho poró. Tô fritando um pouco, pra depois tá colocando a água. Coloquei 4 xícaras de arroz, uma cenoura ralada, uma latinha de milho verde. Ficou assim. Nós enchemos de massa. Agora eu vou esperar secar bem para estar limpando. Ficou pronta a minha lareira de chão. Eu passei um verniz e joguei brita aqui dentro. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.